Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma palestra do Amor e Caridade de Orlando. Antes de começarmos, eu vou ler uma passagem do livro Fonte Viva, de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito de Emmanuel. Procuremos com zelo. Procurai com zelo os melhores dons e eu vos mostrarei um caminho ainda mais excelente. A ideia de que ninguém deve procurar aprender e melhorar-se para ser mais útil à revelação divina é muito mais uma tentativa de consagração à ociosidade que um ensaio de humildade incipiente. A vida é curso avançado de aprimoramento, através do esforço e da luta, e se a própria pedra deve sofrer o burilamento para refletir a luz, que dizer de nós mesmos, chamados desde agora a exteriorizar os recursos divinos? Ninguém interrompa o serviço abençoado da sua educação a pretexto de cooperar com o céu, porque o progresso é um comboio de rodas infatigáveis que relega para trás os que se rebelam contra os imperativos da frente. É indispensável avançar com a melhoria consequente de tudo que nos rodeia. E o Evangelho não endossa qualquer atitude de expectativa displicente. A palavra de Paulo é demasiado significativa. Dirigindo-se aos coríntios, o apóstolo da gentil idade exorta-os a procurarem com fervor os melhores dons. É imprescindível nos disponhamos a adquirir as qualidades mais nobres de inteligência e coração, sublimando a individualidade imperecível. Cultura e santificação, através do trabalho da fraternidade, constituem dever para todas as criaturas. Autoaperfeiçoamento é obrigação comum. Busquemos, zelosos, a elevação de nós mesmos, assinalando a nossa presença, seja onde for, com as bênçãos do serviço a todos, e tão logo estejamos integrados no esforço divino, dentro da ação pessoal e incessante no bem. O alto nos descortinará mais iluminados caminhos para a ascensão. Que assim seja, graças a Deus. Bom dia, queridos amigos do Amor e Caridade. É um prazer muito grande estar com vocês no dia de hoje. Pela primeira vez, uma primeira experiência online. Não é fácil para a gente que é meio brutinho no computador, mas a gente estuda um pouquinho para poder transferir para vocês um pouquinho de informação, para incentivar vocês a estudarem um pouquinho, aproveitar o outbreak para pegar o Livro dos Espíritos, o Evangelho, e dar uma repassada nesse tema que é tão importante para a vida de todos nós. O tema que me foi passado pelo centro foi a perda de entes queridos. É um tema que toca muitos de nós, muitas vezes viemos ao Espiritismo por causa desse tema. Eu mesmo fui um exemplo, cheguei ao Espiritismo por causa disso. Temos o exemplo de Dona Elisete, fundadora do centro. Saudade imensa da senhora Dona Elisete, um beijo grande. Não vejo a hora de estar aberto o centro para a gente poder abraçar e beijar novamente, estar aí novamente curtindo com a senhora o nosso dia a dia no centro. Mas então, voltamos ao tema. Falei da Dona Elisete, me desconcentrei. O tema de entes queridos, a gente tem três questões no livro dos Espíritos que trazem esse tema bem esclarecido para nós. Eu vou dar uma lidinha nelas para que a gente possa pegar. A perda dos entes queridos que nos são caros não constitui para nós legítima causa da dor, tanto mais legítima quando é irreparável e independente da nossa vontade? Isso foi a pergunta que o Kardec fez ao Espírito da Verdade. Essa causa de dor atinge assim o rico como ao pobre, qualquer um, né, vai ter essa situação, representa uma prova ou expiação e comum é a lei. Tendes, porém, uma consolação em poderes comunicar-vos com os vossos amigos pelos meios que vos estão ao alcance, enquanto não dispondes de outros mais diretos, mais acessíveis aos vossos sentidos. Então, deixa claro o Espírito da Verdade que todos nós vamos viver essa situação, não importa rico, pobre, mas homem, não tem opção. Todo mundo vai viver, todo mundo vai ter um momento que vai ter um ente querido, pois todos nós estamos programados para fisicamente sairmos desse planeta. A gente está aqui só por uma passagem e vai ter um momento que a gente vai partir, né? Na questão seguinte, Kardec pergunta: o que se deve pensar da opinião dos que consideram profanação as comunicações com o além-túmulo? O Espírito da Verdade resume e diz: não pode haver nisso profanação. Quando haja recolhimento e quando a evocação seja praticada respeitosa e convenientemente.
bastante claro, e a gente que estuda Espiritismo, que estuda André Luiz, a gente vê nos livros André Luiz o quanto a comunicação é importante e é uma prova enorme para a gente que o Espírito é eterno, que a alma é eterna e a gente segue. A vida não cessa, obviamente, nesse desencarne momentâneo que a gente tem no momento que está encarnado aqui no planeta Terra. Na questão seguinte, na última questão sobre esse assunto, Kardec pergunta: como é que as dores inconsoláveis dos que sobrevivem se refletem nos espíritos que as causam? O Espírito da Verdade diz: o espírito é sensível à lembrança e às saudades dos que lhe eram caros na terra. Mas uma dor incessante e desarrozoada a toca penosamente, porque nessa dor excessiva ele vê falta de fé no futuro e de confiança em Deus, e por conseguinte, um obstáculo ao adiantamento dos que o choram e talvez a sua reunião com estes. Então é muito importante a nossa fé, é muito importante a gente entender esse momento e a sensibilidade de todos nós espíritos para que a gente possa passar por esse momento com menos dificuldade. Então esse estudo é baseado basicamente no Livro dos Espíritos, nessas três questões que a gente passou, e também no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 5, né? Kardec, na introdução do Livro dos Espíritos, ele nos informa que uma das maravilhas do Espiritismo é nos livrar do desespero do túmulo, a perda de um ente querido, a perda de alguém que amamos, a perspectiva de uma separação eterna e de um fim de tudo, com a morte, né? Como a morte pudesse causar. É uma das ideias mais aterradoras que o Espiritismo soube afastar. E é uma verdade, nós que viemos. Como eu vim do catolicismo, muitas pessoas que estão no centro vêm do catolicismo e a gente vem com esse terror da morte, do inferno, do céu. Se você vai, você tem esse medo realmente, é uma verdade. E no Espiritismo, quando você lê, você encontra o consolo, você encontra a informação e encontra o mais importante, o esclarecimento, que realmente acalma a gente e nos melhora, nos dignifica para seguirmos em frente. O esclarecimento de Kardec e a possibilidade clara de comunicação entre aqueles que já atravessaram os portais da morte e nós que ainda estamos em provas e expiações do corpo físico nos trouxeram um fato extraordinário: a prova da imortalidade da alma, que nos conduz às mais profundas reflexões, porque altera substancialmente nossos valores e nossa lista de prioridades. É óbvio que com a informação do Kardec, com o Livro dos Espíritos em mãos, quando você lê, você recebe uma calma, uma informação fabulosa. E você, ao saber que você está vivo, você vai estar vivo. Esse corpo físico, essa roupa física vai padecer. Você vai acabar a sua energia, você vai padecer, vai desencarnar. Mas você segue, você segue. Os livros de André Luiz nos mostram claramente como isso acontece. Você vai para uma área parecida com a área onde você vivia, você vai ficar lá um período e você segue adiante e vai no lugar onde estão os espíritos no seu grau de elevação, no grau de elevação que você está. E quanto menos apegado à matéria, mais rápida vai ser essa sua passagem, essa sua subida. Se você estiver muito apegado à matéria, você acaba ficando muito tempo aqui sofrendo e os familiares sofrendo mais ainda. E isso, essa interferência é ruim. Então é importante a gente que tem condição de estudar saber dessa importância de deixarmos o nosso corpo no momento do desencarne e partirmos, pois não há muito, não há nada que se fazer a partir desse momento que o cordão de prata se desconecta, né? A certeza da imortalidade da alma nos dá uma dignidade sem igual. Nós caminhamos, diz Kardec, em meio às lutas, aos sofrimentos, aos desafios, aos tropeços, às perseguições, às agressões, caminhamos de cabeça erguida, pois sabemos que toda a luta e toda a prova é nuvem passageira no céu da nossa evolução espiritual. Então, a gente, quando entra, quando a gente estuda, quando a gente recebe realmente o Espiritismo dentro do nosso coração, a gente percebe, a gente recebe essa informação nos fortalece. Realmente nos fortalece e a gente sabe que a gente tem a evolução pela frente, então a gente tem que cuidar, bater naquelas teclas anteriores de reforma íntima, de conhecer a ti mesmo, porque a gente precisa melhorar. Então a gente sabe que a gente vai continuar vivo, entre aspas. A vida não é aqui, aqui é um momento, é uma escola que você vem para o aprendizado e a vida lá em cima. Quando você retornar, aí sim você segue e você leva no perispírito todas as informações de todas as suas vidas e isso vai seguindo no teu aprendizado, na tua evolução, para que você possa melhorar.
nos aguarda a vida no mundo espiritual, que é a nossa vida real, a vida futura, como dizia Kardec. Isso nos dá uma esperança serena que nos permite caminhar sabedores de que a nossa imortalidade é nossa maior herança e o maior presente que o nosso Criador poderia ter nos dado. Então, obviamente, quando Deus nos criou, Ele nos criou para sermos eternos. Os espíritos são eternos, a gente não morre. A gente, fisicamente encarnado, esse corpo padece, mas o perispírito e as informações nele armazenadas seguem adiante. E esse perispírito vai viver no mundo espiritual, que é a pátria dele, que é a terra dele. E de lá seguiremos em frente, sempre, né? Agora a gente vai passar a tocar realmente nos entes queridos, que é o tema básico da palestra, mas é importante colocar esse enfoque do Kardec para que a gente possa se situar sobre como o Espiritismo vê a morte ou esse desencarne. Nesse slide agora, número 5, aqueles que amamos não morrem jamais, apenas partem antes de nós. Uma frase de Chico Xavier, numa psicografia de André Luiz. Então, detalhe, aqueles que amamos não morrem jamais, apenas partem antes de nós. É a história do trem, que a gente vê muitos exemplos, onde a encarnação é como um trem, a gente está lá, o marido e a mulher no trem, e o marido desce numa estação, que é o final da viagem dele, e a mulher desce numa outra, a vida é assim. Então, e quem estava no seu banco do lado sai, entra uma outra pessoa e os contatos sociais continuam, mas a vida é como essa viagem de trem, é uma viagem onde a gente não sabe exatamente o momento que a gente vai desembarcar, né? Lidar com a perda dos entes queridos é sempre muito difícil. Vivenciar a separação dos entes queridos, infelizmente, é algo inevitável na vida, que cedo ou tarde todos nós experimentaremos. Então, é importante, sabendo que não há como escapar disso, não há como escapar, todos nós vamos viver, a maioria de nós já vivemos situações como essa e vamos voltar a viver. Eu já perdi pai, já perdi mãe, perdi sobrinho, perdi filhos. Então, são situações que a gente viveu. Inclusive, a perda nos traz a conhecer o Espiritismo. No meu caso, foi exatamente assim. A minha esposa chegou, a gente teve uma perda de 2 bebês em 2009. Em 2010, minha esposa chegou ao Espiritismo. Eu demorei praticamente um ano para chegar. No final de 2010, início de 2011, eu comecei a frequentar. E me dediquei, me interessei, comecei a estudar bastante. Me sinto espírita de outras encarnações. Provavelmente eu tive alguma conexão com o Espiritismo antes, pelo interesse que eu desenvolvi. Mas é assim, a dor, o nosso mentor está conectado, sempre vai receber uma luzinha que nos traz ao centro espírita, onde você recebe a informação e através dessa informação você se esclarece, se consola e entende que a missão de cada uma das pessoas é diferente, o tempo de cada uma das pessoas é diferente. Às vezes uma pessoa que fica um pequeno prazo de tempo aqui, como foi o caso dos nossos filhos, era o tempo deles, era o tempo da missão deles na Terra, e enquanto a gente não estuda, não entende, a gente fica difícil você passar adiante. Mas quando você estuda e entende, é fácil de entender. Tem pessoas que voltam de forma antes, normalmente seria o mais natural voltar o avô, o pai, a mãe, fazendo uma ordem hierárquica de idade, mas nem sempre acontece, às vezes volta um filho antes. Às vezes, né? O caso da Dona Elisete, por exemplo, desculpa a Elisete ter mencionado, mas é um caso importante, e diante dessa força que dá essa perda, você se reconstitui, você veja a força dessa senhora, que diante dessa perda ela reforçou, criou um centro espírita, hoje quantas famílias ela ajuda, quantas famílias ela ajudou a elucidar, inclusive a minha, né? Então, de uma perda surge, tudo está conectado, tudo tem uma razão de ser, né? Tudo, se você trabalhar com amor, tudo tem solução e tudo passa, né? Embora cada pessoa reaja de uma forma diferente diante do luto, o desencarne de um ente querido é, sem dúvida, uma das dores mais profundas que podemos sentir. E quem já passou por essa experiência pode compreender com maior propriedade, é óbvio, né? Você não é porque você é espírita, porque você já conhece, que você não vai sentir as dores, não vai sentir saudade, não vai chorar, não vai ficar depressivo, é natural. Quem perdeu mãe, pai, filho, irmão, pessoas conectadas, a gente sabe, a dor pega, sendo espírita ou não, é natural, nós somos seres humanos, somos falíveis e a gente sente realmente, a emoção nos toca e quanto mais preparado a gente estiver, melhor é. O que a gente não pode é alimentar essa dor, a gente pode sentir ela e sobreviver, passar por cima dela, mas a gente não pode alimentar essa dor, porque alimentando essa dor a gente causa problemas para nós e problemas prováveis até para o espírito que desencarnou, para não criar obsessão, não criar essa situação de ficar preso à matéria, né? A gente precisa sair dessa situação.
A doutrina espírita nos ensina que a dor faz parte de um processo da condição humana, é natural. Porém, aprender a superá-la é algo que não é fácil, além de levar tempo, adaptação e aceitação. Mas é possível superar a dor e a gente precisa trabalhar, é exatamente nisso que a gente precisa trabalhar para que a gente possa superar. Não é fácil, mas é possível sim, com certeza. É preciso viver a perda. O próximo slide agora. É preciso viver a perda, mas não alimentar essa perda. A gente não pode alimentar a perda diariamente e esse sofrimento ir crescendo. O processo do saudosismo é normal, a falta que a criatura nos faz é normal, a lembrança dos momentos passados alegres, tudo isso é normal. Isso gera um sentimento de tristeza, melancolia muitas vezes. E a gente precisa trabalhar isso de forma positiva, para que a gente possa, desse movimento, crescer e sair dessa situação fortes, para que a gente não carregue isso e não fique naquela depressão por um tempo muito longo. É óbvio que esse sentimento não há um período, cada pessoa tem um período diferente, mas é importante a gente saber que nós temos que ter uma medição nisso. A gente não pode ficar muito tempo sofrendo. A gente precisa saber passar adiante. A gente não pode alimentar esse sofrimento. A gente tem que ter sempre a viagem do trem na nossa frente, é uma viagem qualquer, onde as estações que nós vamos descer são diferentes. Vamos dizer, a minha esposa desceu na estação A e eu vou descer na estação B. Então, não é é um até logo. A gente vai se reencontrar. As pessoas que se amam, que têm afinidade, vão se reencontrar. E é assim. É assim que o Espiritismo explica e é assim que a gente deve pensar, porque isso reduz o nosso sofrimento. Aumenta nosso conhecimento e diminui, né? Diminui essa nossa aflição e nos consola bastante. O esclarecimento nos consola muito, né? É importante, após o luto normal, começar a fazer algo diferente. Então, quer dizer, o que seja, se você não está acostumado a estudar, estuda Espiritismo, faz algum outro curso, se interessa por coisas diferentes, faça coisas diferentes. Que a gente lê isso bastante e funciona isso, né? Voluntaria em alguma coisa que seja importante para você, em hospitais. Faça alguma coisa que seja diferente na tua vida para que você possa superar, para que o seu pensamento possa modificar. E a gente precisa entender desde já que nós não somos donos de ninguém. Então, se a gente coloca isso na nossa cabeça, melhora o nosso conhecimento. Não somos marido ou esposa de ninguém. Nós estamos marido ou esposa de alguém. Nós não somos filhos ou pais de ninguém. Nós estamos filhos ou pais. Então, a nossa condição é sempre temporária. Então, tudo que é temporário, um dia vai acabar. Então, se a gente já souber analisar dessa forma desde já, desde agora, é óbvio que isso vai nos dar menor aflição no futuro. Nós somos sim seres únicos, filhos do mesmo pai, isso com certeza. Mas estamos vivendo uma situação nesse momento, nessa encarnação, e podemos ter situações diferentes adiante, né? Esse slide é o da malinha da viagem, um slide famoso, uma frase de Chico Xavier: somos todos visitantes deste tempo, deste lugar. Estamos só de passagem. O nosso objetivo é observar, crescer e amar, e depois voltarmos para casa. É exatamente assim. A nossa vida na encarnação é uma viagem. É exatamente como uma viagem. Suponha que você vai passar uma semana em Nova York, em Las Vegas, vamos dizer, você vai passar pela alfândega, vai ver o peso da sua mala. Se a mala for pequenininha, você passa fácil. Se a mala for maiorzinha, você paga. É exatamente assim. Se você estiver carregando muito na tua malinha, você vai passar problemas. Se você estiver com a malinha leve, já tiver as coisinhas descarregadas, você passa mais facilmente. É assim, no momento do nosso desencarne, é assim que acontece. É exatamente como uma viagem que a gente precisa entender e começar a trabalhar desde já, enquanto a gente está lúcido, está saudável, para pedir perdão, para consertar qualquer situação, qualquer mal-entendido que a gente tem em nossa vida e reduzir nossa bagagem, nossa mala, para que no momento que a gente seja chamado, a gente nem sempre sabe o momento. No momento que a gente seja chamado, a gente esteja pronto, esteja apto a seguir adiante de uma forma simples, se desconecta do corpo e segue adiante, pois sabe que todos os entes queridos vão estar lá com você em breve e você vai estar novamente numa situação no futuro, estudando lá no mundo espiritual e fazendo um retorno, o que seja o que a espiritualidade superior designar, o que foi importante para nós, para nossa evolução. Vamos seguir para o próximo. O Espiritismo, além de ser consolador, nos ensina que estamos no planeta Terra apenas de passagem, como disse o slide. Ou seja, estamos aqui para aprendermos com as provas e expiações e assim evoluir. Então é exatamente isso. Então, quando a gente
que somos eternos, que nós não vamos morrer nunca. Então é importante a gente se fixar que a evolução é importantíssima para nós. A gente precisa se esforçar para cada dia ser melhor do que anteriormente, para cada dia a gente ser realmente melhor e com isso crescermos como seres humanos e podemos voltar com uma bagagem mais positiva quando retornarmos à nossa parte espiritual, né? E também dentro do nosso lar, da nossa casa, hoje, como a gente vive esse momento do outbreak, como é importante a nossa conscientização familiar hoje, a gente que está tendo mais proximidade com a família, está sendo uma bênção nesse aspecto, a gente está tendo uma intimidade maior, uma condição maior de convivência familiar, onde a gente pode aplicar o evangelho de uma forma mais clara, a gente tem um tempo maior, a gente descobriu que há como condicionar esse tempo. Então, esses entes queridos que vivem à nossa volta podem ser transformados e informados de uma forma melhor se a gente souber viver como esse outbreak nos mostrou. Se a gente souber viver dessa forma, é óbvio que todos nós passaremos por essa passagem de uma forma mais tranquila, menos dolorosa, né? Basta a gente seguir o que a gente está aprendendo nesse momento de meses que estamos afastados de tudo. Vamos ao próximo? Esse é um texto do Espírito Sansão, do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala sobre a morte prematura, é bem interessante. E é uma dor enorme quando você perde filhos, quando você perde alguém prematuramente. Então o Espírito Sansão diz que a morte prematura é quase sempre um grande benefício que Deus concede ao que se vai, sendo assim preservado das misérias da vida ou das seduções que poderiam arrastá-lo à perdição. Aquele que morre na flor da idade não é uma vítima da fatalidade, pois Deus julga que não lhe será útil permanecer maior tempo na terra. Então você vê que a visão que o Espírito te dá é completamente diferente do que a gente tem se não estuda, se não, né, se não busca informação. Você vê que o Espírito nos mostra que a morte prematura é um prêmio para a pessoa. Essa pessoa foi escolhida para retornar, pois já tinha, né? É óbvio que existem exceções, existem situações diferentes, onde a morte da pessoa é provocada, que não está programada, mas essa é uma resposta, uma forma genérica que o Espírito quis nos mostrar, que a morte prematura nem sempre é ruim, né? Completa ainda o Sansão: nada se faz sem um fim inteligente, e seja o que for que aconteça, tudo tem uma razão de ser. Portanto, nada acontece por acaso. Tudo o que acontece tem uma razão. E ainda a vida do espírito não se mede pela duração da existência terrena. Muitas vezes, os poucos anos de vida podem ser mais produtivos do que pessoas que viveram muitos mais anos. Então, isso é interessante. Às vezes, a gente pensa que a pessoa que ficou aqui 90, 95, 100 anos possa ter, mas nem sempre, nem sempre. A pessoa que pode ter vivido menos anos pode ter tido uma missão diferente e cumprido a missão dele e voltado ao nosso mundo espiritual com a missão cumprida. E a pessoa que ficou muito mais tempo pode ter estagnado, pode não ter cumprido todas as missões que estavam designadas para ela nessa encarnação, né? É natural, obviamente, em qualquer condição, a gente sentir falta daqueles que partiram. É natural, vamos dizer. É natural que a gente vai sentir falta. Entretanto, não podemos nos desarmonizar. Então, é o que a gente falou um pouquinho antes, a gente precisa, não pode alimentar esse sofrimento, né? A gente precisa, não pode desarmonizar, porque estamos em um universo intimamente ligado. A gente vive, eu sempre lembro da Priscila nos contando no ESD, nós somos como todos num aquário, né? Então, se você se desarmoniza, você vai gerar desarmonia ao redor seu, você vai gerar desarmonia até com quem desencarnou. Isso não é bom, não é legal e você vai causar um problema para a sua vida e para a vida da pessoa que está seguindo adiante. Uma vez desencarnado, o teu ente querido não tem muito o que ajudar ou te fazer. Ele tem que seguir, ele tem que olhar para o corpinho dele, deixar para trás e seguir. Essa é a forma, essa é a recomendação. E a gente tem que entender que o momento dele é de partir. Então não adianta a gente ficar segurando, puxando, porque é o momento dele de partir. E essa saudade é natural, mas a gente não pode criar nenhum tipo de desarmonia, pois a gente está totalmente conectado nesse aquário. E se a gente não deixar ele seguir, a gente pode criar problemas para nós e para ele também, né? É importante a gente deixar. O Espiritismo nos ensina também que as dores dos que ficam na Terra afetam os espíritos que partiram.
Por isso é preciso desejar aos que estão desencarnando felicidade na nova etapa de suas vidas, sendo que ao mesmo tempo é necessário equilibrar as nossas emoções. É mais ou menos o que a gente já falou até agora, com outras palavras um pouquinho melhor colocadas. O Espiritismo nos ensina também que as dores dos que ficam na Terra afetam os espíritos que partiram. Isso é uma coisa clara, que a gente falou no slide anterior, a gente precisa se controlar. É natural a saudade, é natural a emoção, mas a gente não pode alimentar essa dor, pois a gente vai prejudicar a ele e a nós. É preciso desejar aos encarnados felicidade, boa sorte no mundo e trabalhar com isso, desejar com sua família, desejar, porque vai acontecer um dia, a gente vai partir um dia e a gente pode estar melhor preparado se a gente encarar com certa facilidade isso, desejar, e vai ter um equilíbrio e conseguir equilibrar nossas emoções de uma forma mais controlada, né? Vamos seguir. Em síntese, basicamente, a gente tem que se lembrar que a morte não é o fim. A gente sabe, sim, o começo. Ela é o começo de tudo, porque é o começo do teu retorno ao lar. Então, quer dizer, quando a gente volta de viagem, você está começando a viver novamente na sua casa, no seu lar. Com isso, é preciso desejar que o desencarnado tenha uma vida tranquila no mundo, no plano espiritual. É muito importante essa mensagem, essa coisa positiva, para que a gente tenha, para que o ser, o ente querido que está desencarnando, possa ter esse fortalecimento, essa informação dentro do coraçãozinho dele, quando ele for. Até para a gente, no nosso momento, saber que é importante que os entes queridos que vivem conosco nos desejam sempre essa força, esse reencontro. Então é muito importante que a gente esteja sempre conectado nessa situação, nessa condição. E ainda, devemos nos lembrar sempre dos momentos de paz, de luz que tivemos com a pessoa, sempre guardar lembranças boas, sempre guardar momentos bons e ter a certeza que é sempre um até logo, nunca é um adeus final, sempre é um até logo, sempre momentos depois, anos depois, a gente vai se reencontrar. É assim, a vida é assim, os livros, os bons espiritismos indicam isso. Quem gosta de André Luiz, quem estuda André Luiz, sabe bem disso. Pense no ente querido sempre com carinho e direciona a ele sempre preces sinceras, vibrações positivas, sempre situações de vibração positiva para que ele possa realmente encarar essa jornada de uma forma tranquila, essa passagem de uma forma tranquila. Pois é apenas uma passagem, não é o fim, é o começo, como a gente tem afirmado. Então é importante que os seres que ficam passem para ele essa tranquilidade, passem para ele esse momento de tranquilidade. E até mesmo a gente hoje que não está enfermo, não está à beira do desencarne, nesse instante, a gente se prepare para esse momento, se entere dessa informação nesse momento e entenda que é importante estar pronto, estar preparado. Porque vai acontecer conosco e com todos à nossa volta, né? Esse slide é muito interessante. É basicamente o que a gente falou. É um slide que encerra a palestra. Ele diz: e mesmo que a dor da separação e a tristeza nos visitem, vão visitar, vão visitar. A gente vai precisar controlar, a gente vai precisar com sabedoria não alimentar, mas é óbvio que vão visitar. Busquemos compreender que a morte não é um ponto final na existência humana. Não é. Não é. Nunca ninguém morreu. Nós estamos aqui apenas de passagem. Nós estamos vivos, quando não aqui, estamos vivos num plano espiritual. A serviço de alguma coisa, fazendo alguma coisa, estagnados ou melhorando, estudando. Fazendo alguma coisa, a gente está se movimentando de alguma forma, sempre na busca de alguma evolução. Não é um ponto final na existência humana. Somos seres eternos, dotados de bondade, pois somos filhos de Deus, e Deus é justiça e bondade. Então, é uma mensagem, é uma palestra de tristeza, diríamos, vamos dizer que se fala um pouco de morte, de entes queridos, mas é uma coisa meio triste, que a gente relembra pessoas que passaram. A gente relembra situações negativas que a gente viveu, mas hoje, com tanto conhecimento que a gente adquire, a gente acaba se emocionando e vibrando com essas pessoas que subiram, com as coisas que eles nos transmitem hoje, com os momentos maravilhosos que eles nos transmitem hoje. Eu lembro de uma passagem quando na psicografia a gente recebeu uma mensagem dos nossos bebês. Eles tinham os nomes iniciados com o B, eles receberam dos dois Bzinhos deles, que estavam bem, que a missão deles era curta, era só isso, que eles tinham muito a ensinar para a gente, e que a gente aceitasse,
que era assim, que foi assim que foi designado. Eles aceitaram, nós aceitamos esse desafio de estar com eles apenas por um pequeno espaço de tempo. E eles foi assim. Foi assim, então, dizer. Então, ao receber essa mensagem, é óbvio que o nosso coração se acalma, é óbvio que o nosso coração se consola e a gente acaba seguindo. Eu também, trabalhando um período na psicografia com Dona Elisete, recebi mensagens de minha mãe, felicíssima que eu encontrei o caminho de Jesus, minha mãe catolicíssima, ferrenha, e eu nunca acompanhei ela nesse catolicismo dela, sempre me distanciei, e fui ver Jesus, fui encontrar, ter essa amizade, essa intimidade com Jesus através do Espiritismo. E hoje sinto a presença da minha mãe constantemente em minha vida, e dentro da psicografia ela mandou mensagens para mim, feliz da vida, dos momentos, vendo como eu encontrei Jesus em outro caminho, mas ela feliz da vida que eu encontrei e que estava no caminho correto, que eu estou no caminho correto, né? Então é assim, a espiritualidade te ajuda a encontrar o caminho quando você abre o seu coração, quando você abre o seu raciocínio, a forma de entender. Então, se a gente sabe que os seres desencarnados estão à nossa volta, saiba respeitá-los, saiba amá-los, saiba aceitá-los nessa condição, pois eles só vão querer te ajudar, só vão querer te impulsionar para o bem. Tá bom? Essa foi a mensagem do dia de hoje. Um beijo no coração de todos vocês. Protejam-se para esse final ainda de outbreak que nós temos. Não sabemos quanto tempo vai durar. A saudade é imensa do retorno, eu sei, mas o momento agora é de segurança, de preservação. Temos que cuidar da saúde de todos nós. Tá bom? Um beijo grande. Um prazer enorme estar com vocês no dia de hoje. Um abraço. Queridos irmãos, irmãs, querida Irmandade da Humanidade, nesse momento, tanto encarnados quanto desencarnados, estamos juntos, estamos sendo orientados pelo Mestre Jesus. Por isso, convido a todos vocês que se virem e se sentirem à vontade para fechar os seus olhos e iniciarmos uma vibração. A vibração de amor, a vibração de fé, a vibração de confiança. Que Deus, nosso Pai, cuida de nós, elevando os nossos pensamentos a Deus e abrindo nosso coração a Jesus, permitindo que os nossos sentimentos possam aflorar nesse momento. Sem restrição. Permita, Deus, que nós possamos contar a você as nossas angústias, os nossos medos. Permita, Deus, que possamos expor tudo aquilo em que pensamos e sentimos, pois acreditamos, ó Deus, que o Senhor está conosco, nos ouvindo, nos cuidando. Sabemos, ó Pai, que nada acontece sem a sua aprovação. E por mais que estejamos agora numa grande provação, acreditamos que o seu amor eterno nos conduz ao aperfeiçoamento que precisamos, que necessitamos. Não vamos deixá-lo de amá-lo por conta disso. Não vamos deixar de acreditar na sua providência, ó Pai. Por conta dessas dificuldades que, na verdade, nos burilam para nos tornarmos melhores. Querido Mestre Jesus, como suas palavras agora são tão importantes nesses momentos de provação, de teste em que todos nós vivemos, momentos em que exige paciência, que exige resignação, que exige obediência, que exige comprometimento. Que exige tantas coisas de nós e que no nosso dia a dia, o antigo dia a dia, esquecíamos de trabalhar e pensar. E agora, como uma forma de acelerar o nosso desenvolvimento, como uma forma de abrir os nossos olhos e expandir as nossas mentes, podemos sentir e perceber, ó Jesus, como é tão válido as suas palavras, como é tão atual as suas orientações. Jesus, nos proteja e nos conduza. Jesus, nos ampare e nos dê força. Jesus,
Esteja conosco, Jesus. Acreditamos e amamos a Ti. Ó espiritualidade amiga que cuida de todos nós, em silêncio, agradecemos o suporte, pois sabemos que se não houvesse o seu suporte, estaríamos hoje mais ansiosos, mais angustiados, mais deprimidos, estaríamos piores. Obrigado por fazer a vontade de Jesus e este atendendo o enorme amor do nosso Pai. Ainda nessa vibração, eu peço a você, gentilmente, que você possa abrir o seu coração para Jesus. Nesse momento, todos nós estaremos lhe entregando um passe de amor, um passe de boa vibração. Abre o seu coração para Jesus. Creio que Jesus agora está na sua frente, olhando para você, sorrindo e lhe escutando. Converse com Ele, abre o seu coração, receba toda essa energia positiva que agora pode invadir o seu coração, entrando no seu corpo. Essa energia boa que afasta os medos, os receios, as ansiedades, as tristezas e raivas. Isso não faz mais parte de você agora. Você está livre disso. Sinta-se bem, tranquilamente e seguramente. Sinta o amor de Jesus, sinta o abraço dele. Sinta a sua vibração se tornando melhor. Sinta-se mais leve. Veja o brilho que pode sair de você. Este é o brilho pelo seu amor a Deus, pela sua fé em Jesus. Leve contigo toda essa semana. E agora, vamos realizar a nossa oração final. Querido Pai, muito obrigado pela semana que tu me destes. Uma semana em que pude ter a casa, em que pude ter o alimento, em que pude ter a família. Eu sei, Pai, que as coisas mudaram, e eu sei que isso de alguma forma me fez sentir confuso e perdido, mas nunca o seu amor deixou de estar ao meu lado. Permita-me, ó Pai, que tenhamos uma ótima semana novamente. Proteja-nos, ó Pai. E que seja feita a sua vontade hoje e sempre. Jesus querido, obrigado pela força que nos dá, obrigado pelo carinho, obrigado pelo sustento, obrigado pelo sustento da alma, pelo alimento da alma.